Olá pessoal, aqui é o Dr. Saúde e na consulta de hoje vamos falar como acabar com a tosse. Com uma dica simples que pode te ajudar a se livrar daquela tosse chata, usando apenas uma laranja e uma pitada de sal e que fica pronto em poucos minutos. Todos nós sabemos que as frutas cítricas são ricas em vitamina C, principalmente a laranja. Além de saborear um suco refrescante ou comendo a polpa, há outra maneira de tirar proveito dos benefícios saudáveis que a laranja tem. Quando se trata de tosse intensa, é a melhor opção. Hoje vamos aprender a fazer um remédio caseiro para a tosse usando apenas uma laranja. A maioria das pessoas desconhece o poder da laranja, mas a laranja cozida no vapor com sal é uma velha receita caseira excelente para combater a tosse persistente. Antes de ensinar-nos passo a passo dessa receita, conheça os benefícios de cada parte da laranja. Albedo. São feixes vasculares, brancos e esponjosos. Geralmente jogamos fora quando preparamos o suco da fruta. No entanto, essa parte é carregada de bioflavonoides como rutina, esperdina, diometina, diosmina, quercetina, entre outros. Além disso, é uma grande fonte de vitamina C, fibra e pectina, que tem provado ajudar na redução do colesterol. O albedo também contém fenólicos protetores, uma substância que contribui para o seu sabor amargo. Flavedo é a parte mais externa e colorida da casca da laranja. Muitas vezes o flavedo é ralado, assado e aproveitado na culinária, graças ao seu sabor picante. Polpa. A polpa é a parte suculenta que tanto adoramos. A polpa é uma excelente fonte de flavonoides e vitamina C. Basta comer uma laranja para satisfazer a ingestão diária recomendada de vitamina C. Mesmo sabendo que a vitamina C pode desaparecer quando submetida ao calor excessivo, recomenda-se a vaporização da laranja para tratar problemas respiratórios. Isso por causa do albedo, a parte mais esquecida da fruta, mas de surpreendentemente atividade terapêutica. Ingredientes: uma laranja, sal. Modo de preparo: mergulhe a laranja em água salgada por 20 minutos. Feito isso, corte a parte superior da laranja para se assemelhar a uma tampa. Depois, faça vários furos no topo da laranja com a ajuda de um garfo. Polvilhe cerca de meia colher de chá de sal e deixe dissolver e infiltrar na laranja. Em seguida, cubra a tampa que foi retirada no começo. Coloque a laranja para cozinhar em banho-maria por 15 minutos. A ideia é servir esse remédio caseiro ainda quente. Beba o suco e coma a polpa da laranja vaporizada. Certamente você sentirá o alívio de sua tosse em poucos minutos. Mas atenção, devido ao sal, essa receita é contraindicada a quem tem pressão alta. Então é isso, pessoal. Se gostou da dica, se inscreva no canal e deixe seu like. Até a próxima consulta. Obrigado!